Oiê, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Mais um vídeo aqui pro canal 31 de dezembro de 2023, último dia do ano. Que 2024 seja um ano abençoado, maravilhoso, cheio de saúde para todos nós. Vou gravar meu dia hoje para vocês. Eu espero muito que vocês gostem. Deixe seu joinha, me ajuda muito. Se inscreva aqui abaixo para fazer parte da nossa família e vamos que vamos. Já tomei meu cafezinho. E agora me arrumei, troquei, vou à missa, agora a missa das 7, deixa eu já até saindo, que eu acho que eu já tô atrasada. E o que eu fui fazendo aí, eu vou compartilhando com vocês, bora lá. Look, uma blusinha caneladinha, saia, xadrez, eu amo essa saia, ela é muito antiga, e rasteirinha. Oiê, acabei de chegar da igreja, a missa foi maravilhosa, orei para todo mundo, que Deus nos abençoe, nos dê muita saúde nesse ano novo que tá chegando, né? E lembrando que não é o ano que muda, né? E sim as pessoas, então vamos repensar o que, que a gente tem que melhorar, o que, que a gente tem que mudar para viver um ano tranquilo, maravilhoso e abençoado por Deus. Agora eu coloquei aqui para descongelar um peito de frango, uma carninha. Vou fazer minhas marmitinhas da semana, porque o restaurante lá perto da loja vai entrar de recesso, né? Eu ia fazer uma caminhada, mas parece que vai cair uma chuvinha agora. Então, vamos cozinhar. Frango na air fry, meu arroz acabou de ficar pronto, ó, delícia, carne acabou de ficar pronta, maravilhosa, e aqui tem o brócolis e batata doce, esqueci do feijão, não problema não. E olha só a coisa mais linda, e que cheiro, que tempero, não gente, tá delicioso, arroz, frango, brócolis, batata doce, carninha, perfeito. Fiz 4, né? Porque amanhã é dia 1º, feriado. Então dá pra terça, quarta, quinta e sexta-feira. Deixar esfriar aqui um pouquinho assim. Depois eu levo pro freezer. Oiê! Oi! Eu arrumei cozinha, guardei tudo, né? E deitei ali um pouquinho. Agora levantei e comi uma manga, mas estava tão boa. E mostrar pra vocês que ontem à tarde eu já tirei a minha decoração de Natal. Eu não sigo aquela tradição de data, não sabe? Aí ontem eu já tirei, dei uma organizada aqui.
E agora, gente, eu vou tomar um banho, que eu preciso lavar meu cabelo. Né, meu amor? Né, princesa? Cadê o Kiko? Cadê? Ah, é? Tá dormindo? Entendi. A boquinha. Ai, gente, eu não dou conta. Eu tenho uma vontade de apertar tanto, tanto. Né, amor? Né? Achei. Achei. Achei, sim. Engordou da mamãe. É. Vai tirar um cochilo aí? Vai? Então tá. Chuvinha caindo lá fora e o Kiko permanece aqui na mansão dele, na maior preguiça, né, filho? Eita, neném! E aqui na cama, que já tá toda bagunçada, tem o Chico, meu amor, me deixa, mãe, quero dormir. É. E a princesa, meu amorzinho, menininho da mãe. Perfeitinha demais. É. Eita, mas eu dormi um sono bom. Nu. Dormi até agora à tarde. Eu e meus gatinhos. E agora eu tomei um banho. Coloquei uma roupinha. Vou lá. O Chico já tá aqui me olhando pedindo petisco. Buscar minha irmã e ir lá pro papai. Coloquei uma rasteirinha. E esse vestidinho aqui, que é super gostosinho, fresquinho. Ele é da Shein. Tem mais de ano que eu tenho esse vestidinho, gente. Adoro ele. E agora vamos lá pro papai. Oi. Oiê! Torta é torta mesmo, né, pai? Oiê! Faz coraçãozinho, irmã? Oiê! Ai! Como é que é? Ai, gente, eu tô conta de... Ela é ruim demais pra fazer o um coraçãozinho, pai. Aí eu faço assim, aí eu vou fazer igual o dele, ó. Coraçãozinho. Feliz ano novo. Feliz ano novo pra todos. Aê, feliz ano novo pra todos. Muita saúde e o resto nós corre atrás. O resto nós faz a corra atrás. Nossa ceia. Torta de frango, que eu pedi minha irmã pra fazer, que é maravilhosa. E de sobremesa... Açaí. Gente, vocês não têm noção dessa torta de frango do meu irmão, tanto que ela tá fofa. Que vai tirar, desmorona tudo. De tão fofinho que tá. Ficou boa demais, não ficou? Ficou boa, não ficou, pai? Ficou ótimo. Eu atrapalhei ali tomar o Guaraná. Que eu acordei. Ei, você vai mimir com a mamãe já já. Viu, princesa? Tava no sono bom, sem morder a mamãe. E você? E você?
Ai, que delícia, mãe. Tô olhando o movimento, tá? Ó, eu acabei de chegar e trouxe a chuva junto. Eita, que beleza. Chiquinho tá ali jantando, né, filho? Gostoso, meu Deus. A chuva chegou junto comigo. Acabei de chegar em casa. E aí a gente ficou lá no papai conversando, contando caso, rimo até. Aproveitamos já e desmontamos a árvore dele também. E comemos a torta que a minha irmã fez, por sinal, tava maravilhosa. E aí tem um casal que mora do lado da casa do papai. Uma gracinha, gente, vocês têm que ver. Tá com um bebezinho, coisa mais fofa. Convidaram o papai pra ir lá comer um pernil. E meu pai tava todo empolgado pra poder ir. Gente, vocês não fazem ideia. E agora se arrumou lá bonitinho, sabe? E foi todo pra casa do vizinho. Aí deixei minha irmã na casa dela e vim embora. E agora eu vou fazer minhas orações e vou dormir junto com meus bichinhos. E é isso, minha gente. Esse foi o vídeo de hoje. Obrigada por me acompanhar. Espero que vocês tenham passado uma virada de ano maravilhosa. Que Deus abençoe muito esse ano de 2024. Que seja repleto de coisas boas. Um beijo pra vocês. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Tchau!